Meu talento é peso pesado e fica mais forte quando eu tô calado. Fala por mim, sou uma din-din. E no final ele manda o um recado, cheguei atrás. Buenas chicos, estamos aqui no Store Championship de Júpiter Madrid Norte. Já lo veis, por aqui mais pequenita. Mais pequenita, así que nada. Vamos a ver que tal sale. Falaram merda sempre no final vieram pagar um ban. Foram fake, que esquece. Vai falar o que de mim, moleque? Engole essa inveja de merda, sou foda, sou bola no ele, sou bet. Eu confio no meu processo, não espero que tudo dê certo. Se não der quebra toda essa porra, começa de novo e fico mais esperto, o neguinho é sucesso. Troco de flow, troco de rumo, porque eles sabem de longe e de perto quem é. Sem nem precisar chamar na tua porta, sem dar uma resposta, eles sabem quem é. Quem é? Sem nem precisar fingir amizade, sem pisar tua cidade, eles sabem quem é. Quem é? Sem nem precisar chamar na tua porta, sem dar uma resposta, eles sabem quem é. Quem é? Sem nem precisar fingir amizade, sem pisar tua cidade, eles sabem quem é. Empatado, tudo igualado, escuto e aprendo, aprendo calado, educado. Sou mais folgado, peço desculpa por todo esse estrago. A bochecha tá do meu lado, meu irmão sempre do meu lado. Tenho amigo até no inferno, filhote, como é que vai dar tudo errado? Acorda popô, tô roubando teu show, tua mina ho-ho. Me liga no ho-ho, balenta no go-go e me acreditou. Pode crer que acertou. Pues nada chicos, ya habéis visto lo que es un vídeo un poco hecho más al rollo que estoy haciendo ahora para los vídeos que les hago a los que me llaman, como Iván, como Arturito. Espero que os haya molado. Si queréis ver el deck profile entero de Alfredo lo tendréis mañana en el canal, así que muy atentos. Y nada, gracias a Jubi por dejarme grabar el evento, que yo creo que estuvo bastante bien. Y este, justo para que lo sepáis, este domingo va a haber uno muy parecidillo, no stop, pero sí de tríos, que siempre es bueno jugarlo. Así que nada chicos, espero que os haya molado mucho el vídeo. Por cierto, si os mola la canción, seguid a mi colega Johnny, que es un colega de la infancia del instituto, que esta pedazo de canción que habéis escuchado durante todo el vídeo es suya, Kimé. Está en portugués y es brutal, o sea, cada canción que tiene es genial. Canta en inglés, en español, en lo que le pongas. Así que nada chicos, un gusto veros a todos, espero que os haya molado mucho y ya tendréis más contenido de este tipo aquí, en mi canal, Bubiño 11. ¡Adiós!